Tschüss, was? Dale. Dale, dale. Mai. Está bien. Dudu, chega para trás, é. Capota. Se você capotar, vai dar visualização, não vai? Já ganhou altura. Eu ainda tô apostando que ele não vai te sair. Nossa, a esteira tá cheia de grama. E o que ele fez não foi bom não, porque o barro ele vai ficar deslizando. Não, ficou alto. Mas aí bem o barro mais desliza. Alto. Não, mas o barro não tem nada a ver. O barro desliza ali embaixo, não vai cair nada. Agora ele vai lá. Eu continuo apostando que ele não vai ver. Não. Ai, meu Deus!
notícia, vou falar.